Olha só, minha gente, essa galinha matou um gavião que estava tentando pegar os teus filhos, seus filhotinhos. Você vê, nós temos que aprender muito com a natureza. Ela defendendo a tua cria, defendendo os teus filhos. Ela matou um gavião sozinha. Vamos aprender. Tanta mãe, tanto ser humano fazendo, deixando, abandonando os filhos, deixando jogado sozinho, sem cuidado, sem atenção. Gente, presta atenção na natureza. A natureza nos explica o amor divino de Deus, como Deus quer que nós cuida um dos outros. Presta atenção, gente. Jamais, jamais abandona os teus filhos, não abandona a tua família, por mais difícil que seja. Elas são os teus filhos, são a tua família. Cuida delas. Presta atenção, defende com tudo que você puder, em nome de Jesus.